iniciativa privada e o poder público para que a gente possa atender cada vez mais os anseios da nossa sociedade, os anseios da nossa população. Mas, secretário Gilvan, hoje eu queria recordar um pouquinho, voltar um pouquinho no tempo. Em 2016, como você mesmo disse, nós fazíamos uma caminhada, não é mesmo, Luiz Zacarias? Durante toda a cidade, ouvindo, percorrendo a cidade, os bairros, os munícipes, e ouvindo o que eles mais ansiavam pela cidade, que era a manutenção e o cuidado com as pessoas. E hoje, depois de muitas medidas e algumas um tanto polêmicas, porque unidades de saúde precisaram ser fechadas, nós estamos aqui entregando mais um equipamento modelo de saúde, não só para o estado de São Paulo, mas para todo o Brasil. Um poupa-tempo da saúde, um centro médico de especialidades, que vai oferecer mais de 30 especialidades diferentes e mais de 150 médicos atendendo a todos os munícipes de Santo André, mostrando que com saúde não tem brincadeira. A saúde, o atendimento ao nosso povo, a gente faz com que a nossa cidade consiga produzir e atender cada vez mais as pessoas e ser esse expoente econômico. Está aqui o nosso secretário também, Evandro Bansar, para mostrar que nós somos uma cidade de gente trabalhadora e que um andreense cuida do outro andreense. Por isso nós temos uma cidade tão solidária. E isso também permeou e permeia até hoje o meu mandato na Assembleia Legislativa.